Eu quero agradecer a presença de um artista, um cantor, um compositor, intérprete, Lisandro Amaral, que com certeza está aí na beira da cerca, fazendo, olhando, analisando a iniciada, ele e tudo que esses homens fazem no lombo do cavalo, as suas histórias, ele canta lá em cima do pau. Essas duas cantarias do Lisandro Amaral vai para você. Eu sei que com certeza a partir das 22 horas vai estar apresentando o palco do show, o 11º painelaço. E quero agradecer a sua presença nessas iniciadas que você fez. Engrandece cada vez mais essa festa que é a décima primeira consecutiva que acontece iniciada aqui no painel. Vem de novo, cavalo temporal, cavalo abusivo da torcida praiana para Rafael Julián, da cidade de Lúcio. E no palanque do número 2, é a Luguna Rebordosa, presidente Rui Pereira da cidade do Lúcio. E essa foi a palavra. Marque nossa agenda sábado de Aleluia e domingo de Páscoa do ano de 2009. Meu amigo Edson Vieira, Patacão, convido o senhor de amigos para o quarto encontro dos jinetes da sua casa. Meu amigo Patacão, ano passado estava aqui julgando, esse ano fica na arquibancada, o senhor de maiores, apenas analisando o Patacão e deixa o meu luz. Na sábado de Aleluia. No domingo de Páscoa, na sua casa na cidade de Lages, o quarto encontro de jinetes, meu amigo Patacão Edson Vieira, convida Rafael Julião, é o nome da fora da minha Santa Catarina. Égua, cavalo temporal, era 200 éguas no palanque do lado de cá. Rafaelzinho, briga, enquanto você estiver brigando, você está pontuando. Quando você parar, quando as suas histórias frouxarem, a morte 0 quilômetro não vai se perceber mais. O Rafael, o dia da cidade de Lúcio, a reta do talento, as matérias de entrada subiu, desceu, cavalo no vinho, grande pulso, parada no vento, e essa é o placar. Ai, meu Deus!
Vale, mano!